Bom dia. Está começando o debate do HRPR, horário reservado aos palhaços do Ronda. Aqui conosco nós estamos com os nossos candidatos Azulão, o candidato Ladrão, a candidata Chica do Piolho e o candidato Luiz Guardador de Fila. E antes de começar o debate, nós vamos ouvir as regras com o nosso comentarista político, Ananias Formiga. Quais as regras, Ananias? Muito bom dia, Mesquita. Muito bom dia a todos. A regra é o seguinte, Mesquita, é que todos os candidatos têm direito a 10 perguntas, a 10 respostas, sendo que um deles tem direito a uma réplica, a uma tréplica e uma alérgica. E queremos avisar também que os candidatos, que eles joguem limpo, porque senão eles vão pagar uma prenda, que a prenda é essa, que seja com uma cachuleta, com um cocorote, com uma bisca e até mesmo com um pisão nos peitos. E que todos tenham boa sorte. O candidato Ladrão foi o primeiro a ser sorteado e no sorteio a primeira pergunta dele irá para o candidato Luiz Guardador de Fila. Candidato, você tem 20 segundos para fazer a pergunta ao candidato Luiz Guardador de Fila. Eu queria perguntar algo ao nosso companheiro Guardador de Fila, Luiz, o que é que ele vai fazer sobre as pessoas que estão ali na fila e sobre as outras pessoas que dão dedada nos que estão ali na frente? Eu quero saber se ele vai mandar a polícia quebrar o dedo, ou se ele vai mandar a polícia cortar o dedo, ou se ele vai pedir também uma providência maior, dar um cinto de castidade para cada pessoa que está na fila. Candidato Luiz Guardador de Fila, o senhor tem 10 segundos para a réplica. Candidato Ladrão, como eu sou o Luiz, o guardador de fila, eu vou fazer uma fila bem organizada, porque aquela pessoa que eu estou fazendo a fila, eu vou receber o quê? Um refrigerante, um salgado e ter uma boa fila. Mas eu vou lutar pelo meu partido, certo? Certo? Para ajudar a organizar essa fila. Salgado, com refrigerante, uma coisa bem organizada, certo? Para mim saber, esse é meu povo, meu candidato ladrão. Candidato ladrão, o senhor tem 10 segundos para trepe. Meu caro novo candidato, o senhor enrolou e não respondeu as minhas perguntas. Eu falei sobre dedada, você vai falar sobre comida. Você já tá jogando sujo, já tá querendo enganar os eleitores. Você não respondeu a pergunta que eu lhe fiz sobre as dedadas e você só falou do seu partido. Você tá preocupada com as dedadas do seu partido? Candidato ladrão, sobre essa dedada, certo? A gente veio sair com calma. Mas eu vou fazer tudo da organização que eu tô fazendo, candidato ladrão. Primeiro eu tenho que saber guardar a fila do povo, porque já que o pessoal me dá 10, me dá 20, 20, 30, eu tenho que saber, mas eu vou fazer essa fila bem organizada para ter um refrigerante, para juntar um salgado, uma coisa, para fazer uma coisa mais melhor, meu candidato, e pensar no meu partido, candidato ladrão. O candidato ladrão pede o direito de resposta. Nós vamos agora saber se ele tem direito de resposta com o nosso advogado. Profissional gabaritado, mas que infelizmente hoje veio trabalhar pelo advogado. O candidato tem direito de resposta? Bom, como vocês puderam observar, não foi permitido o direito de resposta ao candidato lá. Agora nós vamos à pergunta tirada no Barata Boa do candidato Azulão, da candidata Chica do Piolho. Candidato Azulão, você tem 20 segundos para fazer uma pergunta à candidata Chica Piolho. Quero perguntar para a senhora Chica Piolho, quais são as suas propostas? A senhora só fala em piolho, passa remédio na cabeça, coçando na cabeça. Quais são as suas propostas? Você tem 20 segundos para a resposta. Azulão, tu foi muito infeliz com essas suas respostas. Que uma coisa eu te digo, eu vou defender não só essas crianças que tem pioi, só essas crianças que não tem lenda, carrapato, perebo, curubo, frieira. Eu vou defender essas pessoas para que se progrida.
piolho não faz mal a ninguém, a não ser cortar a cabeça, que faz bem pro cérebro. E é muito bom, você relaxa, se exercita, você pega uma escova, um garfo, ensanga a cabeça na parede, passa um tempo. Pois é, eu defendo essas crianças que têm piolho. O candidato ao Silão tem direito à prévia. É, candidato, eu estou preocupado com as crianças que vão perder muito sangue. Candidato Azulão, quer bem dizer que tu nunca teve piolho, tu já morreu. Na Transilvânia, os morcegos sugam o sangue das pessoas, transfirem bolsa de sangue. Tu já viu algum transilvânio morrer? Nunca vi. O que é assim eu posso fazer? O Piauí, uma Transilvânia com mais piolho, com mais lenda, com mais sangue. Eu quero o direito de resposta. O candidato Azulão pede direito de resposta. Vamos saber se o nosso Bebim, advogado, vai dar esse direito de resposta. Doutor, o direito está permitido? Tranquilo. O nosso advogado já tomou outra para tirar a ressaca, mas infelizmente não foi curado. Piorou a situação e não permitiu também o direito de resposta ao candidato. Agora chegou o momento da pisca e da caçuleta, onde os candidatos vão fazer uma pergunta. Quem errar a pergunta do candidato vai levar uma caçuleta ou uma pisca. Eu queria fazer minha pergunta ao candidato Luiz, guardador de fila. Candidato Luiz, eu sei que sou um rapaz muito trabalhador, guarda muita fila. Isso aí eu não tenho o que dizer não, mas eu queria saber dos seus conhecimentos. Do que a baleia se alimenta? Meu candidato ladrão, eles alimentam-se de coisas mortas, que às vezes joga dentro da água do rio, né? Qualquer coisa assim, certo? E também de sardinha. E falar em sardinha, candidato Luiz, eu quero, até que você me arrume mais sardinha, eu comer um arroz, um feijão. O senhor está totalmente errado. Baleia não se alimenta só de sardinha, não. Baleia, se alimentar de sardinha, me diga como é que ela vai abrir as latas. Candidato ladrão. Mas a sardinha, pra poder botar na lata, certo? Ela tem que fermentar, tem que cozinhar ela, né? Fermentar ela dentro de uma coisa assim, quentinha, pra poder botar na lata de sardinha. Candidato ladrão. Candidato Luiz, o senhor se mostrou muito ignorante perante as minhas perguntas. Portanto, eu queria solicitar os advogados se eu posso arregaçar com o seu braço lhe dando uma sardinha. Candidato ladrão, eu tô até feliz de você me dar essa sardinha pra mim comer com arroz. Eu vou dar essa sardinha, viu? Ai, você queria sardinha? Eu pensei que era sardinha. Ai, ai, ai! Ai, eu pensei que era sardinha pra comer com arroz. Agora chegamos ao momento mais tenso do debate, que é o momento da espoleta de fogo. O momento em que os nossos candidatos irão se confrontar. Vamos agora observar o momento em que um candidato irá peidar e colocar para o outro cheirar. Vamos saber quem está mais preparado para isso. Agora nós vamos ter o momento da penalidade aqui no nosso debate, onde a candidata Chica do Piolho usou um termo pejorativo e o candidato Azulão vai dar um piso nos peitos dela. Chica,
Chegamos ao fim deste debate e na próxima semana teremos o próximo debate com os candidatos, os mais pernas, os que menos se destacaram no HRPE, os candidatos Caldinho de Peté. Aguarde para a próxima semana. Olha, Alencar, tu gostou do debate, tu vim dizendo essas coisas? Eu não achei muita vantagem, não. Ainda continuo com o mesmo pensamento aí da Moniquete. Qual é? Eu acho que eu vou continuar votando no ladrão. Pra mim, o mais inteligente é o mais sério que tem dele aqui. Olha, cara, só o meu nome direito. Ô, Mônica Freita, deixa de frescura, rapaz. Pois é, eu vou esperar o outro debate. E ela encanta me acha gostosinha. Ela usa a mesa e meu cabelo, às vezes. Vambora, esperar pro próximo segundo bem. Se eu não te achasse gostosa, eu tava aqui deitado nessa cama contigo. Rapaz, já tinha trocado há muito tempo. Não, deixa de frescura. Vamos, Monique. Olha, Monique, calma. Vamos assistir o restante. Calma, Moniquete, calma.